Você que trabalha no comércio já sabe que essa é a maquininha da Redecar. Igual a que você tem aí na sua loja, restaurante, mercadinho. Ela já aceita os principais cartões do mercado. Isso mesmo, não precisa trocar a maquininha que você já tem aí. Com a Redecar você passa a maior variedade de cartões de crédito, débito e benefícios. Tá esperando o quê para faturar? Redecar, mais do que uma maquininha, uma amiga.